Da perspectiva do, da ciência política, se eu puder apresentar dessa maneira, porque mostra o desrespeito que, que está acontecendo no país em relação às instituições. Boa. O presidente da república, ele não é uma pessoa. Pode ser o Lula, pode ser o, o Bolsonaro. Comecei pelo Lula, porque normalmente as pessoas acham que é, é, com Lula pode ou que não pode. Não, vamos começar independente de que seja o espectro. Lula, Bolsonaro, Simone Tebet, qualquer um deles. Eles são ou representam uma instituição. O que isso significa? Quando alguém tem coragem de ameaçar uma instituição, significa que essas instituições não têm mais respeito. Mas não é por causa do Bolsonaro, é porque a sociedade já não consegue mais olhar para esse, para, para esse, esse conjunto de instituições e achar que elas podem trazer algo de positivo para a sociedade. E por isso elas começam a ter coragem de ameaçá-lo. E detalhe, não estou aqui de, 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 falando de uma maneira que possa proteger ou não abusos de personalidades que ocupam cargos em outras instituições, tal Sim. qual os ministros do Supremo Tribunal Federal, que vários estão cometendo abuso. Não é disso que eu estou falando. Eu estou dizendo que é, o desrespeito à instituição demonstra que a sociedade já não vê mais a política como uma busca de projetos, mas vê a política exclusivamente como uma relação amigo-inimigo. É uma das piores coisas que poderia ter acontecido na nossa história.